O Bom Dia Alerj traz os seguintes destaques nesta quinta-feira, 23 de maio. Força-tarefa do governo combate o comércio irregular de peças e carcaças de veículos. Liga Independente das Escolas de Samba do Rio faz hoje o sorteio da ordem dos desfiles para o Carnaval 2025. Ilha Grande vai ter festival de fanfarras. O Bom Dia Alerj começa agora. Bom dia. Pessoas de 47 nacionalidades já foram recebidas no Centro de Referência e Atendimento para Imigrantes aqui no Rio. O espaço, que fica na Gamboa, presta assistência social, jurídica e apoio educacional aos imigrantes, refugiados e apátridas que vivem na cidade. Eu vou chamar o repórter Paulo Vitor Viviani para saber mais sobre esse projeto. Muito bom dia, PV. Bom dia, Vicente. Bom dia a todos que acompanham a TV Alerj. Esse centro, que tem pouco tempo, né, foi inaugurado em janeiro do ano passado. Para falar um pouquinho sobre esse trabalho, nós vamos conversar com a coordenadora de Direitos Humanos da Secretaria Especial de Cidadania, a Dianduala Guidi. Explica para a gente qual o balanço que você faz desse primeiro ano de trabalho. Primeiramente, bom dia. Eu diria que o nosso balanço ele é extremamente positivo por conta da pertinência, por conta do período atual pelo qual a gente vem passando, observadas as questões dos fluxos de imigração constantes. A gente sabe que Rio de Janeiro e São Paulo são dos maiores destinos, mas enquanto detentores e mantenedores dessa política, entendendo a positividade de tudo o que foi exposto, a gente também tem, em contrapartida, uma denúncia de forma direta e indireta por conta das possíveis violações de direitos humanos ou das crises socioeconômicas e políticas dos países de origem das pessoas que procuram os nossos serviços no CRAI. E quais são esses principais serviços e as demandas oferecidas por esse centro? Então, a gente oferece o atendimento jurídico, atendimento com assistência social, a gente também tem as aulas de português como língua de acolhimento, a sala de inclusão digital, onde a gente conta com a presença de um monitor constantemente, e também atendimento psicológico. Todos os serviços são oferecidos de forma totalmente gratuita. E existe algum país assim, que tem mais pessoas referentes nesse centro? Sim, a gente vem percebendo ainda uma presença muito frequente da comunidade venezuelana, seguida da colombiana e, em terceiro lugar, da comunidade angolana. Tá. A língua, ela é um país que pode ser algum problema para essa comunicação nesse centro? Olha, no centro especificamente falando, eu diria que não, porque uma das coisas que a gente primou muito durante a contratação dos técnicos, da nossa equipe técnica que presta os serviços, é de fato que a contratação fosse propriamente da própria comunidade refugiada ou imigrante que aqui reside. Então, é o atendimento feito na ponta do imigrante para o próprio imigrante, do refugiado para o próprio refugiado. Mas no centro, especificamente falando, não é um problema. E eu também diria que, socialmente falando, ainda não é um problema. Porque são barreiras linguísticas totalmente contornáveis. As pessoas elas conseguem se comunicar, sobretudo agora que a gente vive num mundo totalmente globalizado. Então, a língua não pode ser um impeditivo, um obstáculo, um problema. A nossa cidade tem a fama de ser um povo bem receptivo. Qual a importância desse trabalho também para as pessoas que vêm de fora? Bom, como eu disse um pouco mais cedo, eu acho que é total. Primeiro porque a gente propõe com essa política a quebra de estereótipos e estigmas. É um trabalho de integração sociocultural, econômica e política. E sim, o país ele tende a ser acolhedor, porém a gente percebe que existem algumas ressalvas. E aí eu gostaria de trazer especificamente falando o caso de Moise Kabagambi, que foi um refugiado congolês que foi assassinado na Barra da Tijuca, o que escancarou o racismo estrutural ainda muito arraigado na comunidade brasileira, na cidade do Rio de Janeiro, mas que vem sendo combatida com ações e políticas públicas, como por exemplo a do CRAI Rio. Obrigado pela participação. Vicente, voltamos com você no estúdio. Obrigado, PV. É um trabalho muito importante, acolhimento dessas pessoas que muitas vezes chegam aqui no país sem nada, nem dinheiro, nem falando exatamente bem o português.
e sofrendo ainda com preconceito por conta da gente sabe o que está acontecendo, né? Muito obrigado, PV. Bom dia para você. Vamos ao nosso giro de notícias de hoje. Em 9 meses de atividade, a Força-Tarefa do Governo Estadual para combater o comércio irregular de peças e carcaça de veículos atingiu a marca de 600 toneladas de materiais retirados de ferros velhos e legais. As peças de desmonte, que apresentam risco ao meio ambiente, são encaminhadas para reciclagem. Se forem lícitas, o destino é a Polícia Civil. A destruição das peças automotivas só acontece caso o proprietário não comprove a procedência do material ou se credencie no ramo de desmontagem. O interesse principal do governo do estado não é punir os estabelecimentos que comercializam peças usadas de veículos, mas sim regulamentar o comércio de ferros velhos e coibir a venda de materiais procedentes de veículos roubados. No total, foram realizadas 13 ações de fiscalização, coordenadas pelo DETRAN e com a participação das Polícias Civil e Militar, Corpo de Bombeiros, do Instituto do Ambiente e da Secretaria de Fazenda. Essa força-tarefa atua para coibir a venda desse material proveniente de ilícito. Porque a gente sabe quando o material está ali, quantas mortes já adviram daquilo ali, quantas pessoas já foram feridas, quantos já perderam até a vida, né, por conta de um veículo. E a partir daí a gente desenvolveu um trabalho de inteligência, através do núcleo de inteligência e desmanche do DETRAN, abastecido com informações de outros órgãos de segurança, e a gente começa a combater esses locais. Pela primeira vez, o sorteio da Ordem dos Desfiles para o Carnaval será aberto ao público, com evento hoje na Cidade do Samba. A Liesa, Liga Independente das Escolas de Samba, vai aproveitar a oportunidade para recolher ainda mais donativos para as vítimas das chuvas do Rio Grande do Sul. Para assistir ao sorteio, basta levar 1 quilo de alimento não perecível, que será somado às mais de 25 toneladas já enviadas pelas Escolas de Samba do Rio para a população gaúcha. Cerca de 3 mil rodos confeccionados por funcionários dos barracões também foram encaminhados para as vítimas das enchentes, para ajudar na remoção da lama. Estou aqui passando para convidar todo mundo para estar com a gente na Cidade do Samba na quinta-feira agora, dia 23, para o sorteio da Ordem dos Desfiles do Carnaval de 2025, nosso querido Rio Carnaval. E lembrando que as escolas de samba continuam ajudando, né, prestando nossos serviços aí para poder ajudar todos os gaúchos, reajudar nessa retomada aí do sul do nosso país, depois de todas essas tragédias que vem acontecendo nos últimos dias. Então, durante o evento, a gente vai estar arrecadando alimentos. A entrada do evento é uma entrada franca. A única coisa que a gente pede é que todo mundo possa levar 1 quilo de alimento não perecível para a gente poder doar para o Sul até as 9 horas da noite. O evento começa às 19 horas, até as 9 horas da noite. A gente vai estar lá arrecadando os alimentos para poder levar mais essa doação lá para o Sul do nosso país. Conto com a presença de todos. Tenho certeza que vai ser uma noite incrível de muito samba, onde a gente vai descobrir a ordem que as escolas vão desfilar no próximo carnaval. A Ilha Grande, em Angra dos Reis, na Costa Verde do Rio, recebe de amanhã até domingo o primeiro festival de fanfarras, que vai apresentar bandas atuantes no Rio e em São Paulo. A fanfarra é uma categoria de banda desplugada, independente de eletricidade, e que dá aos músicos liberdade nas performances, permitindo inclusive cortejos sem necessidade de carro de som, como ocorre também no carnaval. O programa do festival é inteiramente gratuito e terá início na sexta-feira com apresentações ainda no barco que levará os músicos para a Ilha Grande. Acontecem apresentações das bandas Unidos do Swing, Trombetas Cósmicas do Jardim Elétrico, Orquestra Voadora, entre outras. Veja agora os projetos que serão votados nesta quinta no plenário, com transmissão ao vivo da TV Alerj a partir das 15h. Em discussão única, projeto do deputado Dionísio Lins, que altera a legislação sobre a troca de veículos pelos taxistas. Em primeira discussão, uma proposta do deputado Renato Machado para criar a semana de conscientização sobre a leptospirose. Também na pauta, projeto do deputado Fred Pacheco, que cria o Dia da Conscientização e incentiva o diagnóstico precoce da epidermólise bolhosa. Na pauta, proposta da deputada Dani Monteiro, que cria o Dia Estadual da Luta contra a Ataxia. Será votada em primeira discussão a proposta do deputado licenciado Dr. Deodalto, que cria uma campanha Junho Verde para conscientização, prevenção e combate ao câncer de cabeça e pescoço.
Em primeira discussão, projeto do deputado Carlos Mink, que determina a utilização de utensílios biodegradáveis em talheres e embalagens de alimentos prontos. E na pauta, proposta da deputada Marina, do MST, que altera a lei sobre a proibição de dispositivos eletrônicos em agências bancárias. E antes de encerrar, vamos dar uma olhada no tempo em algumas cidades do estado. Aqui na tela, varre e sai, sol, 16 graus, está bem frio lá. Céu limpo, Santo Antônio de Pádua também com sol, 21 graus, céu limpo. Sumidouro, também com sol, 21 graus, dia limpo. Cantagalo, com sol, 20 graus, com céu limpo também. Vamos ver agora como está o tempo aqui no Rio de Janeiro. Você vê imagens do Sumaré. Tempo bom, amanheceu com sol, estava um pouco frio, 23 graus que está dando para agora. A máxima vai ser de 30 graus para hoje, é um outono de muito calor e não há previsão de chuva para essa quinta-feira. Cristo Redentor ali na esquerda. É isso. Obrigado, Beterraba, pelas imagens. O Bom Dia Alerj termina aqui. Se você quiser enviar sugestões ou vídeos aí da sua cidade, é só acessar nosso e-mail tvalerj@alerj.rj.gov.br. Um ótimo dia para você e a gente se vê na segunda-feira. Amanhã, quem apresenta o Bom Dia Alerj é o nosso amigo Rui Guilherme. Até lá!